Senhor, crê em nós. Sai daí, Dorani, pra você. Não, você tirou. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E também isso, nossa confraternização cristã, onde nós nos encontramos, nos reunidos, nos famílias, Ele está no meio de nós. Amém. Bom protetor, alegrai o nosso fervor. Viva São Luís!